Liga a televisão, você pode ficar à vontade, aqui na cama do patrão. O notebook tá aqui em cima, com a bateria carregada, pode ficar só de calcinha. Pode filmar de raio também, ali na primeira gaveta. Tem seda com gosto de maçã, tem seda amado borracha, um maço de gudã. Firmeza, falou.